Batalha Sobrenatural. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, como vocês puderam ver aí durante o dia, certo? Eu dei um zoom aqui, mostrando. Pra quem conhece aqui, o local é Urna Negra. Cê é louco, hiper mega pancada. Tô muito feliz de estar fazendo retorno aqui, certo? Pessoal, tô fazendo abertura pra vocês. E após a abertura eu vou estar caindo para dentro do local, fazendo a filmagem, tentando entrar em comunicação. Escutei um barulho aqui, pessoal. Tá? Achei meio estranho. Bom, estranho não é, pelas coisas que eu já passei aqui nesse local, correto? Mas é isso. Eu até esqueci o que eu tava falando aqui, algumas coisas às vezes atrapalham um pouco, mas é isso aí, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
Bom, peço licença aqui do local. Pessoal, lá embaixo tem um local que eu nunca desci, certo? Uma casa, uma tulha, algo do tipo, certo? Mas também corre o risco de ter poço aqui, como eu sempre falei, então não é legal. Tem eletricidade em cerca aí, certo? Não é legal. Então eu não vou estar descendo ali e filmando sim aqui o local, certo? Cara, eu tô com um sentimento, pessoal, e ao mesmo tempo aparenta o ouvido ter ficado tapado, sabe? Tampado? Que você fica meio surdo, como se estivesse descendo pra... pro litoral? Olha isso, umas caixas de abelha ali nervosa. Mas parece que não tem nada ali. Opa! Existe algo aqui próximo a mim? Existe algo aqui nesse local que queira se comunicar comigo nesse momento? Opa, opa, opa. Escuta, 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 escuta. Opa, opa, opa. Eu sei que voz estáis aqui me ouvindo. Opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara, dá uma olhada nisso, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara, impressionante, cara, na nossa frente, cara. Olha isso, pessoal, olha isso, cara, olha isso, impressionante. Cara, olha isso, é louco. Opa, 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 opa. Cara, o que aconteceu aqui foi impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Dá uma olhada nisso, pessoal, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, e olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Eu vou estar entrando lá na casa, ok? Cara, isso é de arrepiar, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Isso me arrepia. Ai, minha nossa. Opa. Tá mostrando aqui. Olha, cara, dá pra escutar algo aí dentro, pessoal.
tá mostrando aqui ao lado. Sentimento que tem algo próximo a mim aqui é impressionante. Que parece que vai acontecer algo aqui, você é louco. Ó, tem energia aqui, tá? É um fio que passa aqui, certo? Então eu não vou estar dando continuidade aqui, porque eu não quero tomar um cutucão aqui de mais de 220 volts aqui, sem nem ferrando, certo? Opa! Meu estômago dói quando eu passo aqui, pessoal. Aqui, ó. Tá, mas eu vou tacar indo pra dentro agora, certo? Ai, minha nossa. Cara, dá pra escutar um algo aí dentro. Existe uma energia muito forte aí dentro, pessoal. Eu tô tentando entender aqui as coisas que estão vindo aqui na minha cabeça. Opa, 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 opa. Será que a câmera tá pegando? Dá pra escutar um... E o estralo também da energia lá, tá? Eu peço licença aqui do local. Cara, a temperatura aqui muda radicalmente. Cara do céu, nossa, isso me arrepia, pessoal. Cara, vocês não têm noção, isso me arrepia de estar num lugar aqui desse. Opa, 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 cara, dá uma olhada nisso, pessoal, dá uma olhada nisso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Opa, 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 cara, que sentimento, cara, dá uma olhada, cara, olha isso. Ah!
aqui na nossa frente, pessoal, dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante, olha isso, cara, vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, olha isso. Cara, tem algo me observando aqui, cara, eu tô inteiro arrepiado, vocês não têm noção. Olha isso mexendo. Cara, cê é louco, pessoal. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Deixa eu apagar aqui a lanterna de peito. Quero que vocês entendam o seguinte, tá? O aparelho ele segue aqui também. Negócio de cerca aqui, ok? Eletrificador de cerca. Então o aparelho ele mede isso. Vocês estão vendo aí, ó? Escuta o barulho do aparelho. Certo? Então eu não tô aqui pra enganar ninguém, ok? Só que se houver algo diferenciado aqui, o aparelho com certeza, ó, se eu me afastar aqui, ó, certo? Olha isso, ó. Tá? Focar melhor aqui. É isso, pra eu poder mostrar pra vocês. Ó, eu fico mais distante, ó. Deixa eu escurecer um pouco. Ele marca um toque. Se eu chegar lá perto, ele vai marcar diferenciado. Certo? E quanto mais eu me afasto aqui do local, certo? Ele vai ficando menos, ó. Ok? Olha isso, ó. O aparelho tá aqui do lado, ó. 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 Certo? Então, opa, opa, escuta. Olha isso, ó. O aparelho distante. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. O que há aqui no local? Entre em comunicação comigo. Olha isso, pessoal. Vou dar um zoom aqui para vocês verem. Como o aparelho aqui tá distante lá da energia e não pega nada. Existe algo aqui? Entre em comunicação comigo nesse momento. Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento.
sei que vós estáis aqui. E por que, me diga algo, por que da vossa presença aqui no local? Certo, as vozes, o eco que vinha em meu ouvido foi impressionante, tá? Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, pessoal. O aparelho estralando no vermelho, cara. Impressionante. Cara, cê é louco. Opa. Ai. Eu desliguei o aparelho aqui, tá, pessoal? Cara, cê é louco. É isso aí. Tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.